São 10 horas e 35 minutos. Hoje é quinta-feira, 21 de setembro de 2023. Bom dia para quem é de bom dia, boa tarde para quem é de boa tarde e boa noite para quem é de boa noite, porque nós não sabemos que horas que você está vendo esse vídeo, mas bom dia para todos. Estamos aqui na duplicação da rua Marcos Freire, interseção com a ligação Iguatemi Paralela, e hoje o Metrolinha 1 vai mostrar para você escrito e você colaborador o avanço das obras de implantação do pontilhão de mão dupla na marginal da Avenida Tancredo Neves e a duplicação da rua Marcos Freire. E aí galera, vamos lá? Nos acompanhe nesta jornada do Metrolinha 1. Primeiro, vocês inscritos e colaborador estão vendo aí a duplicação da rua Marcos Freire e após vamos mostrar para você a implantação e o avanço do pontilhão de mão dupla na marginal da Avenida Tancredo Neves, no maior centro financeiro da cidade de Salvador. Continue assistindo e continue conosco, viu? Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. On and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for the summer, knowing there's nowhere to go, 'cause I am happy. Estamos aqui no início da duplicação da rua Marcos Freire e o Metrolinha 1 está mostrando para você com exclusividade. E vamos detalhar para você a duplicação da rua Marcos Freire com reportagem do Metrolinha 1. Bom dia para todos e bom dia a você que está sempre conosco aqui no canal Metrolinha 1. Estou aqui no início da Avenida Marcos Freire, certo? Vocês estão vendo aí. Eu estou aqui dentro das obras de duplicação da rua Marcos Freire. Aqui será uma pista que está sendo construída. Essa parte toda que vai ter que sair para dar passagem a essa nova pista de alargamento da rua Marcos Freire em direção à marginal da Avenida Tancredo Neves. Vou dar aqui outro giro, ó. Estão vendo aí. Na minha frente está fazendo uma pista com saída para a ligação Iguatemi paralela, porque o viaduto, o pontilhão que está sendo construído é de mão dupla para quem vem da paralela e para quem vai para a paralela, que já está sendo instalado duas sinaleiras, né? Aí, aqui também do lado esquerdo, outra sinaleira. Sinaleiras inteligentes para organizar aqui o trânsito quando for entregue a duplicação da rua Marcos Freire em direção à marginal da Avenida Tancredo Neves, passando pelo pontilhão. Bom dia para todos. E agora nós vamos explicar para você inscrito e você colaborador como vai ser a duplicação da rua Marcos Freire. Veja aí na reportagem do Metrolinha 1. Estamos de volta aqui do início da duplicação da rua Marcos Freire em direção marginal da Avenida Tancredo Neves, passando pelo pontilhão que está sendo implantado. Estou vendo aí, vai se construir mais uma pista do lado direito, sentido marginal da Avenida Tancredo Neves, certo? Aqui será uma saída, aqui ó, uma saída, vou aqui ó, caminhar um pouquinho aqui ó. Aqui será uma saída, certo? Entendeu? E aqui, para quem vai acessar rua Marcos Freire, já estão instalando aqui as sinaleiras aqui, ó. Duas sinaleiras, tá vendo aqui, ó? Duas sinaleiras, tá vendo aqui, ó? Aqui é para quem vem da marginal da Avenida Tancredo Neves, né? Para acessar novamente a Avenida Tancredo Neves. E aqui essa pista, certo? É para quem vem da rodoviária ou da Pituba, certo? Ou Iguatemi, vai acessar aqui essa pista para alcançar aqui a rua Marcos Freire. Bom dia para todos. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Mostramos para você aí a duplicação da rua Marcos Freire e agora vamos acessar o pontilhão da marginal da Avenida Tancredo Neves. E aí galera, vamos lá? Nos acompanhe nesta jornada do Metrolinha 1. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And estamos mostrando para você inscrito e você colaborador a implantação do pontilhão da avenida marginal da avenida Tancredo Neves, aqui num dos maiores centros financeiros da cidade de Salvador. Continue assistindo e continue conosco, viu? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
dance through the highways till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on para todos. São 11 horas e 10 minutos. Eu estou aqui na pista marginal da avenida aqui Tancredo Neves, um dos maiores centros financeiros de Salvador, vocês estão vendo aí. Essa pista que vocês estão vendo aí, que vem do Shopping Salvador, é uma interseção que vai passar por aqui, já foi feito aqui, ó, por onde vai passar o BRT da linha B3, né? Porque o BRT vai sair da estação, vai seguir direto, né? Pela, ali no ponto da estação Pernambuco, ali em frente vai ser um ponto do, da linha B3 do BRT, vai fazer a volta para contornar ali o shopping e vai sair aqui, ó, nesta rua, onde você está vendo esse caminhão aí, tá vendo esse caminhão? Olha, o ônibus vai vir direto, vai parar por essa interseção que está sendo aqui construída e vai pegar ali em direção ao Caminho das Aves, Pituba e Avenida Paulo VI. Entendeu? Vou dar aqui um giro, ó. Estou aqui na marginal da Avenida Tancredo Neves, certo? E essa abertura aqui, vocês estão vendo, eu vou dar aqui um giro, ó. É a abertura de passagem dos ônibus da linha B3 do BRT, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui é a passagem da linha B3 dos ônibus do BRT. Bom dia para todos. Chegamos ao final do nosso vídeo. É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo. Se você gosta do tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura, clique aqui embaixo na palavra inscrever, dê aquele like e compartilhe os nossos vídeos. Ative o sininho para receber notificações de vídeos sobre o tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. E mostramos para você aí a duplicação da rua Marcos Freire e a implantação do pontilhão de mão dupla da Avenida Marginal Tancredo Neves. Eu vou ficando por aqui.
Um abraço para cada um de vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.